O início da minha vida foi cortando papel, né? Tinha três, quatro anos, eu cortava papel, figurinha, fazia boneca de vestir, me colocava a cortar papel, eu cortava. Minha avó, minhas tias me davam revistas para eu recortar tudo, e depois eu, quando fiquei adulta, fui cortar pano, né? Costureira. Bom, agora eu tô aposentada, voltei a cortar papel de novo. Eu era impossível mesmo, uma criança impossível. Cinco, seis anos de idade, sete eu fiz só não fiz dinheiro falso porque não tinha máquina, não tinha feito. E aí eu era inventiva, né? Eu inventava. E elas diziam assim: "ela é tão espirituosa". Eu ficava toda faceira. E aí elas me botavam de castigo lá atrás. Vai para trás do guarda-roupa, vai para ali. Eu ia faceira, né? Nem reclamava, cortando papel. Pois elas viam o que eu cortava, né? elas achavam tão lindo o que eu fazia. E Nessa época eu já sabia ler, eu acho, já. Em seis anos eu sabia ler. E, e cortava, e cortava era bonequinhas, bonequinhas, e colava e fazia, até que achei o. bonequinha de vestir, fazia roupinha de papel, né? Fazia boneca. Isso até os 14 anos eu fiz. E. e peixinho foi agora, né? Coisa nova agora na minha vida, fazer peixinho. A, a inspiração, não sei como é que me nasceu. Acho que é porque eu gosto, uma das razões é essa, né? Que eu gosto muito de comer peixe, né? Quando eu chegava em casa, eu ficava lá brincando com o vô, assim. Tinha um, tinha um abacateiro, subia, aquela coisa de moleque, né? Ficava brincando. E aí eu via que ele trazia coisas da rua, assim, ficava encantado vendo, assim, né? Ninguém gostava, né? A gente, a gente tinha essa proximidade dos dois, né? Porque eu também, ninguém gosta muito dessa coisa de agrupar objetos e as coisas velhas que não têm significado para ninguém, né? E que para mim tem, assim, né? Então eu, eu acabo tendo esse, esse cativamento, sabe? essa paixão pelos objetos, acho que pela essa pela essa cifra, por essa métrica que é do meu avô assim, né? Ele pegava as coisas e revelava para mim de uma ou outra maneira, né? Elas se apresentavam de outra maneira, afetivamente, esteticamente até, né? Que ele tinha um olhar muito legal, assim. Uma coisa importante de dizer sobre a minha coleção é que ela se relaciona com o meu trabalho como artista plástico. Né? Então, acho que tem duas coisas, tem ligadas à pesquisa e ligada ao meu trabalho, fundamentalmente. Então, por exemplo, eu costumo catar objetos que se relacionam com o meu trabalho. Então, são objetos que não têm nada a ver com a minha coleção, especificamente no caso da gravura. Né? Então, uh, mas uh, o olhar primordial que compõe ela, basicamente, é a, a gráfica, assim. E tu pensando dessa maneira, o leque é amplo, né? Eu coleciono desde de, de estruturas de, de pequenos tipos móveis, tem uh, livros, muito livro com, com estampas originais, tem títulos que são impressos de litografia, tem cartões postais, tem gravuras em todos os aspectos, litografia, xilogravura, né, gravura em metal. Uma dessas dessas características bastante interessantes da coleção que surgiu foi o ex libris, né? Porque é um objeto bastante singular, assim, que quase não aparece, porque ele está muito contido dentro do livro, né? Então ele é um objeto que não não se mostra muito, assim, né? Porque ele é um objeto bastante delicado, super precioso e que tem a ver com, com esse universo extremamente amplo daquilo que eu coleciono, que está ligado às gráficas, As né? gráficas e às grafias a cada livro que eu compro que chega nas minhas mãos, né? Eu desenho um ex-libris nesse livro. Então todos os meus livros têm um ex-libris desenhado. Ele não é um ex-libris impresso e tirado em série, né? Cada um é um. Papai não tinha filho homem, né? Quem tinha que ir era as guriazinhas, ajudar a botar aquele aqueles caí que ele fazia, né? Que ele mesmo fabricava. Nós levava num carro de mão. Ajudando. Eu estava no carrinho e a gente ia ajudando até dali da, do bairro Getúlio Vargas até, o, até aqui a Mangueira. E ali a gente já começava a pescar com ele. Arrastar camarãozinho ali na beirinha. Tinha camarão de montão, né tinha quantidade, quantidade, quantidade. Nós que ajudávamos ele ali. Onde dá o papel, eu tenho até 11 aqui que eu separei. Onde eu vejo primeiro, eu estudo o papel, né? Por exemplo, essa, isso aqui, né? Essa, essa estampa aqui, né? Parece uma estrela, né? É uma floresta, isso aqui, isso aqui é o, o sol. Eu já corto e já faço, e já, dali já sai. É cortado, não é arriscado, né? É só cortado. Olha o olho, aproveito assim uma figura de uma das letras. E também olho de pessoas olha aqui, ó. Olha. Olho de uma criança olha aqui. Eu, durante muito tempo assim, a, a coleção, o ato de colecionar, ficou congelado assim no, no tempo, assim não. Não sei por quê, não sei explicar porquê. Talvez pelas outras, outras atividades que eu me lancei assim, eu o ato de colecionar ficou meio parado assim no tempo. Então eu fui recuperar esse hábito na, na faculdade quando eu fui fazer a faculdade em artes, né? Aí eu me encontrei com com a gravura, que foi foi super mágico, assim, eu tava entrando na faculdade, conhecia tudo, só não conhecia onde era a gravura, né? Isso me gerou muita curiosidade, a experiência de tocar, de ver, de se aproximar, de pegar uma lupa e olhar um original é uma experiência outra, né? É muito mais muito mais aguda, ela é muito mais sensorial, né? E essa é a ideia, de que as pessoas, quando vão trabalhar no meu espaço, de, de, elas possam ter a proximidade com uma gravura original. A minha ideia é ter também um carimbo, assim, uns dois, três carimbos, ter esses X-Livros também colar. Porque eles não vão estar somente nos livros, entende? Eles vão migrar para um monte de lugar, assim. que é uma característica minha de de, de, de não ter. Meu, meu trabalho é muito desfocado, assim, ele é muito plural. Com seis, sete anos eu sabia tudo. Tudo, tudo que se passava, porque eu não perdia nenhuma. Eu queria saber de tudo. Enquanto eu viver, eu quero ver meus peixinhos. Cada vez fazer mais. Mas depois que eu morrer, se alguém quiser vender, pode vender. O morto não vê mesmo. Eu tiro poesias de qualquer lugar